Vocês sabem que há muito tempo eu defendo que nos institutos e nas universidades federais tem muito joio, mas também tem muito trigo. E o MEC já disponibilizou aqui um mapa de todas as ações das 110 universidades e institutos federais que estão atuando durante esse período do coronavírus. Deixa eu primeiro começar mostrando algumas das ações que vocês podem acompanhar pela internet. Desde a fabricação de equipamentos para produção individual, que as universidades e institutos estão diretamente envolvidos, 73 instituições, produção de álcool gel, aconselhamento, produção de materiais educativos, cada uma dessas ações, que ao todo a gente consegue acompanhar aqui, são 1.170. Entre outras coisas, eu queria chamar a atenção que em uma semana as universidades federais já conseguiram antecipar a colação de grau de 402 médicos, 102 enfermeiros, 5 farmacêuticos e 4 fisioterapeutas. Deixa eu mostrar um pouco de como é o mapa e como está indo a volta às aulas das universidades federais. Aqui na parte em azul são as universidades que já estão funcionando plenamente, já retomaram suas atividades de forma remota ou presencial, cada uma delas. Você pode, na sua casa, acessando o site, entrar e clicar em cima e saber exatamente como está cada uma. Em amarela, retomou já parcialmente uma parte dos cursos. E em vermelho, a gente vai ter que correr atrás para ver por que que os alunos de graduação ainda não voltaram. A gente também pode acompanhar aqui, instituição por instituição, como é que está a parte administrativa das universidades, aqui no caso as universidades. Vão acompanhando, vocês vão ver que isso daqui vai ficar tudo verde e amarelo aqui, ó. Vai sumir esse vermelho aqui em mais uma, duas semanas. Obrigado, gente!